Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo ao Venglory. E hoje trago para vocês, finalmente, mais uma batalha de inscritos. Essa batalha é apenas com o pessoal lá do nosso grupo no Facebook. Se você ainda não faz parte desse grupo, estou deixando aqui no primeiro link na descrição. Clica aí e participa do nosso grupo que tá incrível, cara. Já chegamos a mais de 600 membros em mais ou menos 24 horas. Venha fazer parte dessa comunidade também. Vamos tentar chegar aí aos primeiros 1k nesse grupo, beleza? Então chega de enrolação e bora para a batalha de inscritos. E já estamos aqui no modo draft. Vamos ver quais serão as composições das equipes. Parece que teremos ali o primeiro ban na Petal. A plantinha não irá participar desse jogo. E vejamos só qual será a escolha de banimento da equipe vermelha. E parece que será a Cosca, não teremos a gatinha dessa vez. O capitão da equipe azul está escolhendo ali um suporte, está indeciso entre o Lance e o Adagio. Vamos ver qual será a escolha dele. E tá aí, foi realmente o Lance. E a equipe vermelha está um pouco indeciso ali entre um Fortress e um Crew. Qual será a escolha deles? Ih, rapaz, vem Crew aí, hein? Ih, tô sentindo que vai ser a nova skin do Crew, hein, cara? O suporte deles ali também decide entre o Ardan e o Fortress. Quem será? E tá aí, escolheram um Adagio, um excelente suporte, muito bom. É uma dupla muito boa com o Crew. E a equipe azul terá o Sol como seu lane. E parece que teremos um Taka na equipe azul também, hein? Ele tá um pouco indeciso, tá ali entre o Glaive e o Taka. Qual será a escolha dele? 5 segundos para a decisão. E tá aí, ele escolheu ali na última hora o Taka como seu herói jungle. Vai ser Taka contra Crew nessa jungle. E temos ali um Scarf, que é um herói bacana, uma boa escolha contra o Sol. Ele é um mago muito bom para enfrentar o Sol juntamente com a Celeste também. Esses são os heróis inscritos que irão participar dessa batalha de inscritos. E a batalha começou, vamos ver quem vai levar melhor nesse confronto. Façam já suas apostas no card que está aparecendo nesse momento aqui no izinho e vote na sua equipe favorita. Quem irá levar melhor nesse confronto? A equipe vermelha ou a equipe azul? Cara, olha que skin maravilhosa do Scarf, essa skin é muito bonita, cara. Vamos dar uma olhadinha lá na jungle, como vai ser esse início. Será que eles vão tentar pegar ali aqueles minions do meio? Acho improvável, hein? O Crew tá farmando ali, o Adagio tá puxando já ali o minion do meio da jungle. É, o Crew tá parado ali, será que caiu? Não, ele voltou e parece que vai puxar o minion do meio. Não, não puxou, então bora dar uma olhadinha lá na lane. Vamos ver como o Sol está se saindo contra o Scarf. Cara, o Scarf pode acertar sua primeira skill ali com muita facilidade em cima do Sol. Ele fica bem lento quando está empilhado. É complicado para ele conseguir desviar dessa primeira skill do Scarf. Por isso que o Scarf é tão forte assim contra o Sol. O Haddad já está posicionado ali para tentar ajudar o Scarf nesses minutos iniciais. O Scarf sofreu bastante dano ali, mas ficou tudo igual no fim das contas. O Sol também sofreu bastante dano. O Crew tá farmando sozinho ali, ele não precisa de ninguém para ajudá-lo. Pera aí, ele tá deixando o minion ali? Vai, filho, pode farmar sozinho, não tem problema. Isso aí, meu garoto, bora dar uma olhadinha ali o que o suporte está fazendo. O Lance já chegou ali, mas o Adagio já jogou um flare, já tem noção onde está o suporte da equipe adversária. Ele conseguiu causar um dano ali, um stun no Scarf, mas não foi lá grande coisa, pois o Sol já tinha recuado, então só foi para botar um pouquinho de medo mesmo. O Lance continua ali na lane, ele tá tentando proteger até que o Sol possa voltar para a lane. Vamos dar uma olhadinha onde tá o Taka nesse momento. Ele tá farmando sozinho ali na jungle. O Crew também continua farmando. E o Scarf e o Adagio continuam ali na lane tentando pressionar, tentando fazer alguma coisa contra essa torre antes que o Sol chegue. Mas é tarde demais, o Sol já chegou ali. Vixe, parece que o Lance tá com lag, cara. Olha isso, ele tá patinando ali. É, infelizmente o Lance parece que tá com um pouquinho de lag aí. Espero que ele se recupere o mais breve possível para poder fazer um belíssimo jogo. E deu ruim demais para o Sol, vai ser abatido. O Adagio acabou ficando com a eliminação. O Taka chegou ali e partiu para cima do Crew, mas é 3 contra 1, ele não pode fazer nada. Ele sofreu um pouco de dano, usou sua segunda skill e escapou de lá com vida. Os três adversários da equipe vermelha continuam ali. O Scarf tá causando muito dano em cima do Taka. Ele deu uma recuada ali, ele tem que tomar muito cuidado, pois o Crew e o Adagio estão por ali e eles podem eliminar o Taka com muita facilidade. O Taka voltou para a base, o Lance continua parado ali. Infelizmente ele tá com lag, cara. Isso é muito complicado.
Se ele continuar assim por mais tempo, se ele não voltar com a partida 100%, teremos que cancelar esse jogo e reiniciar novamente. Precisamos de um jogo limpo de 3 contra 3 e não de 3 contra 2, claro. O Cruz já tá subindo pra lane novamente. Ele dispersou até o farm ali pra tentar neutralizar ali o Sol, tirar essa vantagem dele aí em questão de farm. Ele tá posicionado ali, ele vai tentar ir pra cima, mas ele acabou se mostrando ali. O Sol utilizou sua segunda skill, causou um pouco de dano, mas o Cruz voltou, tá ali. E olha isso, meus amigos, é 3 contra 1, o Sol tá sofrendo muito dano, ele vai ser abatido pelo Cru e tá aí, mais uma eliminação pra equipe vermelha, é 2 a 0 aos 4 minutos de jogo. O Taka chegou ali juntamente com o Lance, ele pulou, usou a primeira skill em cima do Adage, mas não causou muito dano, afinal, aquele ali é o suporte e agora é o lane da equipe vermelha que tá parado, meu amigo. O que tá acontecendo com esse povo, meu Deus, todo mundo ficando com internet ruim, é isso mesmo? É, rapaz, e parece que o jogo não é limpo não ali, hein? O garotinho ali, o Taka tá indo pra cima do Scarf que tá... Ah, cara, não faz isso, cara. Nas minhas partidas, sempre que eu tô jogando que tem alguém inativo, eu nunca mato, já pra dar um bom exemplo. E os caras chegam aqui e matam o inativo. Não faz isso, cara, por favor. O jogo assim fica chato, fica feio. Você tem que vencer de uma forma limpa, amigo. Tem que vencer de uma forma limpa e merecida. Se o seu adversário caiu, cara, respeita. Não importa se é partida casual, se é uma ranqueada, uma blitz. Não importa, cara. Deixa o cara voltar pro jogo e você decide quem é o melhor no mano a mano assim. Ih, rapaz, deu ruim demais ali pro Lance. Ele tem que tentar escapar, cara. Foge aí. O Taka chegou ali junto pra dar um reforço. O Lance conseguiu escapar com vida. Dava pra equipe vermelha pressionar mais ali e tentar pegar essa eliminação aí. É, o Sol tá na lane ali. Se o Scarf não voltar logo, o Sol vai levar essa torre. Vamos ver o que tá acontecendo com o Scarf. Cara, o ataque doidão continua na base ali. Infelizmente, espero que ele volte bem rápido aí. É, se ele não voltar, como eu falei, vou ter que cancelar a partida, infelizmente. É, não dá pra jogar uma partida com algum dos membros da equipe faltando. Bora dar uma olhada onde está o Taka nesse momento. É, enquanto o Scarf não vem ali, peraí, vamos olhar aqui ali no que é que tá acontecendo. O Cru tá ali junto com o Adage, estão indo para cima do Sol, mas o Sol deu uma recuada, tá próximo à sua torre, está com segurança até o momento. O Adage lançou um flare ali no mato para ver se tem algum adversário. Agora ele tem noção que o Lance está por ali, o Taka chegou também, todo mundo tem noção onde o outro está. É, meus amigos, tá complicado demais para a equipe vermelha. Se o Scarf não voltar, o jogo vai complicar muito. Mas espera aí que o Scarf tá voltando. Isso aí, meus amigos, o jogo agora vai ficar divertido. E o Taka partiu pra cima do Cru, causou muito dano ali, quase conseguiu abater, mas não foi o suficiente. O Taka continua ali no mato, o Sol tá sofrendo muito dano. Olha que o Scarf tá chegando mal, voltou da base, já está causando muito dano. Ele deve estar muito puto, pois foi abatido ali enquanto estava caído do jogo. E olha isso, meus amigos. Ih, rapaz, olha como o Sol saiu dessa briga. Quase que ele morreu ali. Se não fosse aquela poção, meus amigos, ele com certeza seria abatido. Ele já voltou ali pra base. O Scarf causou muito dano juntamente com o Adagio ali. Sorte dele que o Cru não estava próximo. O Lance tentou utilizar sua primeira skill ali em cima do Scarf, acabou errando. Ele tem que tomar cuidado agora, pois o Cru está ali no mato. O Cru vai partir para cima e conseguiu acertar uma belíssima ultimate. O Scarf também está causando muito dano próximo ali. Os dois estão causando um dano terrível e vão conseguir abater o Lance. Não! O Cru desistiu, meus amigos. Dava para ter abatido ali, hein? O Cru poderia causar mais dano ali, insistir um pouco mais ali debaixo da torre. E o Scarf iria acompanhar para tentar conseguir ali, claro, abater o Lance da equipe azul. E olha isso! Que é isso? O que aconteceu com o Scarf? Ele simplesmente avançou demais, o Cru causou um dano terrível nele ali. E antes mesmo da facada, ele conseguiu abater o Scarf. Não sei se foi por culpa da internet, o que é que tá acontecendo hoje, meus amigos. Essa é a Batalha dos Lagados. Eu vou até mudar o nome aí do vídeo, vai ser Batalha dos Lagados. Não vai ser Batalha de Inscritos, que é isso. Tá todo mundo com lag hoje, meus amigos. O Sol continua ali na lane, ele tem que tomar cuidado, pois é 2 contra 1. Mesmo o Cru sendo um herói de curta distância, ele tem muito dano. Se ele grudar aí no Sol, vai complicar muito a vida dele. O Taka também tá ali, cara. O Cru agora já recuou, tá indo pra sua jungle, vai tentar farmar. É, ele tá dando uma olhada ali se tem alguém na gold. Ele avançou as cegas. Esse tem coragem, viu? Ih, rapaz, olha o que deu isso aí. Olha o que deu, vai ser abatido. É, rapaz, quase que foi abatido. Eu não sei como esse Taka não conseguiu abater o Cru, cara. Agora ele está tentando recuar ali, o Scarf utilizou sua ultimate, está causando dano em todo mundo.
Tanto o Sol como o Taka saiu com um pouco em cima da vida. O Taka utilizou ali sua ultimate em cima do Scarf. Tá quase abatendo o Itaí. Conseguiu mais uma eliminação por conta da equipe azul. Agora o Taka tá recuando pra base. Vai fazer umas comprinhas, recuperar sua vida e voltar com ainda mais dano. Só lembrando, esse é um Taka CP. O Sol tá fazendo uma build ali WP. O Scarf, uma build CP, claro. E um Crew, uma build WP. O Sol tá causando ali um bom dano em cima do Adagio. O Crew já chegou, cara. Ele tá ali posicionado no mato. Já tem visão dele ali. O Lance jogou um ótimo flare ali nesse momento. Exatamente no momento que o Crew se posicionava ali pra poder atacar o lane da equipe azul. O Scarf já chegou ali. Agora a equipe azul tem que tomar cuidado. Ih, rapaz. O Sol utilizou essa segunda skill aí, eu acho que não foi no melhor momento, cara. É 3 contra 2, eles têm que tomar cuidado. Essa segunda skill do Sol, ela é muito boa, causa lentidão nos adversários e causa bastante dano, mas deixa ele ali parado por alguns momentos e pode ser muito perigoso isso aí, cara. Ele pode ser eliminado facilmente, principalmente quando tem heróis com muito dano, como o Scarf e o Crew ali, que quando se aproxima, meu amigo, não desgruda mais. Olha isso, o Scarf tá causando... Que isso, cara? Só com 2 skills, o Scarf tá quase eliminou o Sol, cara. Só com 2 skills ali, ele quase abateu o lane da equipe adversária. O Adagio continua ali, posicionado na lane. Na verdade, esse é um jogo, quase uma batalha real, cara. Tá todo mundo aqui na lane, se confrontando a todo momento. Os monstros da jungle continuam lá, cara. Ninguém tá farmando, olha isso. Tá todo mundo aqui. Ninguém tá fazendo a rotação aí na jungle. É, meus amigos, esses jungles aí tem que farmar. Não é pra ficar só na lane, cara. Deixa o suporte aí dar uma ajuda no lane. Vai pra sua jungle farmar. Porque no final do jogo vai fazer falta esses farms, cara. Vai fazer muita falta. Só lembrando, pessoal, que lá no Facebook agora tem nosso grupo novo, cara. Tá esperando o que pra fazer parte? O primeiro link aqui na descrição. Cola lá, tamo junto. O Taka pulou em cima do Scarf. E a equipe azul conseguiu mais uma eliminação ali, que ficou por conta do Lance em cima do Scarf. O Taka conseguiu ali causar muito dano. E o último golpe ficou por conta do suporte da equipe azul. Nesse momento o jogo está de 4 a 2. O Taka pulou em cima ali do Crew, mas não conseguiu abatê-lo. Nesse momento o jogo está 4 a 2 aos 11 minutos de jogo. Até agora parece que a equipe azul tá levando a melhor, mas a equipe vermelha, ela será muito forte também no final do jogo. Então bora ficar ligado aí, porque eles podem mudar esse jogo aí a qualquer momento. Eu só estou sentindo falta aí do Scarf nesse jogo. Eu tô sentindo que ele deu uma desaparecida aí. No início ele tava mais forte. Eu não sei se ele tá com lag ainda. Vamos ficar de olho nele para saber realmente se é lag ou não. Ele tá conseguindo causar algum dano ali no Sol, mas não tá conseguindo aparecer mais um jogo. Ele tá morrendo bastante, já morreu 4 vezes, não matou ninguém. O Crew conseguiu uma eliminação e não morreu pra ninguém até o momento. E o mesmo vale pro Adagio, que matou e não morreu até agora. Nossa, ótima habilidade ali do Scarf, conseguiu acertar em cheio o lane da equipe azul, que agora está recuando para a base. Um excelente momento aí para a equipe vermelha dar uma pressionada aí, tentar fazer alguma coisa, podendo até descer ali e puxar aquela gold mine na cara de pau, para tentar diminuir essa vantagem de gold que a equipe azul possui até o exato momento. São quase 4 mil de ouro de diferença, cara. Isso é bastante coisa aí. É mais ou menos 1.300 de gold para cada um da equipe azul. Continua todo mundo ali na lane. Eu nunca vi uma batalha descrito assim. Ih, rapaz, o Scarf avançou demais. Cara, não faz isso. Você tem que ser o último aí. Ele avançou demais, acabou sendo abatido. Quase que o Crew foi abatido também. O Haddad tá por ali sofrendo muito dano. Ui, meu Deus do céu, olha essa ultimate do Crew. Ele vai conseguir abater? Não, ele acabou sendo abatido ali pelo Taka, que chegou dando um excelente apoio ali para o lane da equipe azul, por seu aliado, e conseguiram abater o Crew. Agora resta apenas o suporte, o Adagio da equipe vermelha vivo, e a vantagem, meus amigos, continua. Na verdade, agora ela aumentou, porque são 6 a 2 em exatos 13 minutos de jogo. Aquele momento que o Scarf avançou sozinho para frente, ele foi o alvo central ali, ele sofreu muito dano. O Scarf é um herói que não tem uma vida tão grande assim. Ele causa muito dano, porém tem pouca resistência, pouca vida, pouca armadura, pouco escudo. Sofreu muito dano, mas olha isso que ele tá fazendo. Ele vai solar, solou debaixo da torre ainda, cara. O Sol tentou fugir, agora sim ele mostrou o jogo. Cara, agora sim ele botou uma boa pressão ali.
mostrou que tá no jogo sim. Ele acabou dando alguns vacilos ali, caiu em um momento e o Taka acabou matando ele na covardia. Mas agora ele foi homem, cara. Agora ele foi no 1 contra 1 e conseguiu solar o Sol. E detalhe, o Sol não tava com pouca vida não, cara. Ele tava full ali e o Scarf usou tudo, foi pra cima e mostrou que ele é melhor, cara. Vamos ver se ele vai continuar assim no decorrer desse jogo. Agora a partida está de 6-3. O Tak está sozinho ali tentando proteger sua torre. Toda a equipe vermelha está na lane nesse momento. O Crew desceu ali para tentar puxar a Gold Mine. Será que ele vai fazer isso mesmo? Não. Eles estão apenas pegando ali alguns farms. O Taka pulou em cima do Scarf, tá causando muito dano. Será que vai conseguir abater? Ele conseguiu abater o Scarf. Tá indo todo mundo pra cima dele. Só que ele ficou invisível, não tinha nenhuma mina ali da equipe vermelha próxima. E o Taka conseguiu escapar ali logo após de ter eliminado o lane da equipe vermelha, o Scarf. É, meus amigos, a vida do dragãozinho não tá fácil não, meus amigos. Tá pensando o quê? Que berço de jegue e arroz doce? Não é mole não, meus amigos. A Ladagem tá ali na lane tentando proteger, evitando que as tropas cheguem até a sua torre. É o que ele realmente deve fazer nesse momento. É, como o jogo está numa situação complicada para a equipe dele, não pode perder essa torre de forma alguma, cara. De forma alguma eles podem dar o luxo de perder uma torre. A Kraken despertou, são exatamente 15 minutos de jogo. Vamos ver, meus amigos. Agora qualquer ace pode decidir o jogo. O Crew quase foi abatido, mas não. Ele ainda conseguiu ser abatido ali pela hemorragia da terceira skill do Taka. O Lance conseguiu, tentou utilizar sua primeira skill ali para tentar causar um stun em cima do Scarf. Não conseguiu, a ultimate do Scarf não pegou em ninguém. O Lane acabou recuando para base. O Taka agora tá parado ali. Parece que a rodada da vez de cair do jogo é dele. Mas não, ele já voltou ali, cara. Só foi um susto mesmo. Ele já está ali na lane. O Haddad também tá posicionado. O Scarf tá por ali. Cara, que skin é essa? Meu Deus do céu, essa skin é maravilhosa, cara. Sem comparação. Bom, Taka continua na lane junto com o Lance. Tá todo mundo na lane, na verdade. Cara, eu nunca vi uma batalha de inscritos assim aqui no canal. Nunca as equipes tiveram tanto tempo assim, permaneceram por tanto tempo assim na lane. Tá um confronto muito direto ali. Em 16 minutos de jogo, já tivemos 11 eliminações. É um número bacana, cara. O Taka pulou em cima ali do Scarf, causou muito dano. Quase conseguiu abater. Será que o Scarf ainda vai ser abatido? Não, ele conseguiu ali, o suporte usou uma fonte. E logo em seguida ele usou a poção também. E conseguiu sobreviver a esse ataque. O Taka ia voltar para base, mas desistiu. Sua equipe tá bem avançada, então ele permanece ali. Utilizou o ultimate em cima do Crew. Cara, o Taka tá causando muito, mas muito dano mesmo nesse jogo. Quando ele pula com a terceira skill e usa a primeira logo em seguida, cara, é praticamente uma morte certa ali. Tá causando um dano terrível. Os adversários estão com medo dele. O Sol puxou a faca ali, mas só para ameaçar mesmo, não fez nada. Mas ele tá causando muito dano em cima do Scarf, que vai ser abatido. E tá aí mais uma eliminação por conta da equipe azul. Ficou para conta do Sol, que abateu o Scarf. O Adagio e o Crew permanecem ali na lane. Eles estão sofrendo dano. O Taka acabou de chegar e vamos ver o que é que vai acontecer agora, cara. Será que essa torre vai cair? Parece que não. Eles estão sem tropas ali. Eles estão querendo avançar, estão querendo, mas não tem tropa. Então fica bem complicado de tentar pressionar essa torre aí. É 3 contra 2. Eles têm a vantagem numérica nesse momento. O Scarf falta 8 minutos para ele renascer. Dá tempo de levar essa torre ultimate do Adagio. Que é isso, cara? Olha o que o Lance fez. Jogou o Adagio lá para trás, conseguindo assim proteger sua equipe. Utilizou ali um stun em cima do Adagio. Eles estão quase levando a torre. Será que vai dar? O Crew quase foi abatido. É o momento de focar essa torre, cara. Ficou por pouquíssimo ali a torre. Eles não levaram. Perderam a chance de levar essa torre. Mas o Taka pulou em cima do Crew e conseguiu mais uma eliminação. Agora dá para levar a torre. É o que eles vão fazer. Tá aí. A torre foi destruída. O Scarf já chegou ali. E ele pode causar muito dano, cara. Será que ele vai agressivar? O Taka pulou em cima dele. Ele sofreu um stun também ali. Foi abatido. Tentou utilizar sua ultimate ali. Mas não serviu de muita coisa. A eliminação ficou por conta do Taka, meus amigos. É, o jogo tá bem complicado. Vamos dar uma olhadinha aqui nessas builds. Como falei, o Taka tá fazendo uma build CP ali. Ele está com um frag incrível, cara. Ele tá com 8/0, isso mesmo. E deu uma assistência, cara. Incrível. E ele farmou 56 até o momento. O farm dele tá maior do que o Scarf, do que o lane da equipe vermelha. É, meus amigos, o jogo tá bem complicado. O Sol tá fazendo uma build WP. É algo que eu não tô vendo tanto assim nessa atualização, cara. Todo mundo tá fazendo Sol CP.
Eu não tenho certeza se o Sol CP é o meta atual da build do Sol ou se é a WP, porque esse não é um herói que eu utilizo, cara. É um herói bacana, mas eu não utilizo quase nunca, cara. A menos que tenha um lançamento de uma skin nova dele ou algo assim, eu vou brincar um pouquinho pra conhecer um pouco sobre o lançamento da skin. Mas não é um herói que eu curto jogar muitas partidas. E parece que tá rolando outra treta ali no meio do jogo dessa vez. Tá todo mundo ali no meu ultimate do Adagio. Nossa, tentou, mas não foi o suficiente. O Taka conseguiu abater ali o Crew e pulou em cima do Adagio. Parece que ele vai ser abatido também. O Scarf tá ali com a vida cheia, mas ele não tá com coragem de avançar. O Scarf agora ficou parado ali por um momento. Parece que ele tá com lag novamente. Sem dúvida alguma, essa aqui é a batalha dos lagados e a batalha dos lanes, cara. Parece que tem 3 lanes em cada time aqui, cara. Tá todo mundo jogando na lane. Tá quase uma batalha real isso aqui. O Taka tá posicionado ali, sem dúvida ele está esperando ali uma oportunidade para pular em cima do Scarf mais uma vez. Ele tá bem agressivo, ele sabe que ele tá com um dano muito alto e ele tá aproveitando isso até o último momento, cara. Nesse momento são exatos 20 minutos de jogo, o placar está de 12-3, a equipe azul está levando a crack. O teammate do Scarf conseguiu abater o Sol ali. Será que ele vai tentar o roubo da crack? É isso mesmo que ele vai fazer. O Crew acabou de chegar por ali, tá 2 contra 2, tá 2 contra 2 e a Kraken no meio. O Adagio acabou ali de chegar, vai tentar ajudar sua equipe, chegou utilizando a fonte, tá indo pra cima. O Taka conseguiu escapar, provavelmente eles vão tentar puxar essa Kraken agora, já que a equipe azul desistiu, mas a equipe azul continua posicionada ali pra roubar a Kraken. O time aqui do Adagio, a Kraken ficou por conta da equipe vermelha, que agora pode virar o jogo, meus amigos. Estão indo para cima do Lance, eles precisam dessa eliminação, eles precisam garantir mais esse kill para poder aí ter uma pequena vantagem agora nas disputas das torres, juntamente com essa Kraken. Não pode perder tempo, eles precisam ir para cima. Olha isso, olha o que a Cristal Malha, olha o que o Sentinela de Cristal está fazendo no Scarf, cara. Quase que o Sentinela de Cristal conseguiu abater o Scarf ali. Foi por pouco. O Scarf saiu com pouquíssima vida. Eles conseguiram ali levar a primeira torre com o auxílio da Kraken. E agora é 3 contra 3. Vamos ver o que é que vai acontecer. O Crew sofreu muito dano. O Sol conseguiu abatê-lo. O Scarf utilizou sua ultimate ali em todo mundo, mas não conseguiu uma eliminação. Mas ele continua causando muito dano. Ele vai conseguir abater o Scarf. O Taka, não. Ele não conseguiu abater o Taka. Porém, quase conseguiu. Não, quase não. Ele conseguiu abater o Lance. E agora quem vai ser abatido é ele, meus amigos. O Scarf tá sendo abatido. Será que ele vai morrer? Ele tá com pouquíssima vida. Tem que tomar bastante cuidado, pois esse Taka pode eliminá-lo com muita facilidade. E por conta desse receio aí de ser abatido, ele acabou dando uma recuada e foi pra base, cara. E é realmente o que ele tinha que fazer. Aquele Taka ali ia pular no pescoço dele, meter a faca na coluna e ia sair na bunda, cara. É, parece que a Kraken vai garantir essa torre e o Adagio tá por ali, mas é o momento dele vazar, cara. Tem que vazar pra ele não dar mais um kill pra equipe azul. A equipe azul tá com uma vantagem tremenda nesse momento. São 13-5. Porém, a vantagem de torre, por incrível que pareça, é da equipe vermelha, pois com essa Kraken eles conseguiram levar 3 torres. Isso é bastante coisa e já deu aí pra mexer um pouco aí na diferença de ouro do jogo. Porém, a diferença de ouro aí, a vantagem ainda continua para a equipe azul, que nesse momento está com mais ou menos 6 mil de ouro a mais que a equipe vermelha. É uma diferença tremenda, cara. É mais ou menos 2 mil para cada um da equipe azul a mais que a equipe vermelha. Isso aí já é um item garantido a mais. A equipe azul está em peso ali na jungle. Vamos ver onde a equipe vermelha está nesse momento. O Scarf está farmando ali na lane. O Adagio e o Crew estão ali. Cara, olha o que o Crew está fazendo. Sai daí, meu amigo. Não avança sozinho. O Taka pulou no pescoço dele. Meteu uma faca com força. O Scarf chegou ali junto para tentar dar um apoio. Está tentando usar suas habilidades a longa distância. É realmente o que ele tem que fazer. Ele não pode fazer a linha de frente nunca. Deixa o Crew lá na frente e você vai causando dano atrás, cara. Cuidado que o Taka está aí. O Taka pulou no pescoço dele ali. Causou bastante dano. Mas na verdade, acertou no suporte, cara. Ele tentou acertar o Scarf, acabou errando e o dano ficou todo ali em cima do suporte da equipe vermelha. Eles estão indo pra cima, mas tá sem o Crew, cara. Não faz isso. O que é que vai acontecer agora? O Scarf tá tentando causar dano, mas ele tá sofrendo muito dano. O Adagio utilizou sua ultimate ali. O Taka tá junto. Tá os três no meio. Agora quem vai levar melhor? O Taka tá em cima do Scarf, que acabou caindo mais uma vez nessa partida. Infelizmente, esse não foi o melhor jogo para o Scarf, que ficou com lag nesse jogo. A equipe azul conseguiu 2 eliminações. Resta apenas o Crew. Eles podem abatê-lo ou desistir dele e ir direto para Kraken. Mas parece que eles não querem desistir não, cara. Conseguiram ali manter uma muita pressão em cima
E tá aí, ace para a equipe azul, que conseguiu ali abater os três adversários. Duas eliminações para o Taka, uma para o Lance. Agora eles estão focando a torre, cara, sem pensar duas vezes. Eles estão tankando a torre sem nenhuma tropa. E cuidado aí para não ser abatido, hein, Lance? Quase que o Lance foi abatido, mas mesmo assim eles conseguiram levar a torre. E, cara, não sei por que eles voltaram para a base. Dava para puxar essa Kraken aí, sem dúvida alguma. Será que a vitória vai ficar por conta da equipe azul mesmo? É, meus amigos, só o tempo dirá. Vamos ver qual será a reação da equipe vermelha agora. Espero que o Scarf tenha resolvido aí seu problema com a internet a partir de agora. Ah, Cru, não faz isso, cara. Você não é Deus pra ir pra cima de três. Aí você pediu pra morrer. Acabou entregando o jogo aí. Não se faz isso, cara. Sinceramente, não tem como você avançar sozinho aos 25 minutos de jogo. Você tem que esperar sua equipe. Ultimate do Adagio ali para tentar ajudar o seu aliado, a tentar ajudar o Scarf. Mas não funcionou muito bem, porque... Nossa, olha o que o Scarf tá fazendo. Ele conseguiu abater o Taka ali em um momento que eu mesmo já tinha desistido da equipe vermelha, mas não. Ele conseguiu abater e com a ajuda da Sentinela de Cristal, eles estão conseguindo causar um bom dano ali em cima da equipe azul. Mas eles têm que focar o objetivo, cara. Cara, foco mais fraco do time azul, que é o Sol. Eles conseguiram escapar ali. O Trientes ali acabou prendendo o Scarf. Então não conseguiram mais uma eliminação. Essa TF aí virou de uma forma incrível para a equipe vermelha. E dava para eles conseguir melhorar isso aí. Tinha como eles eliminar ali o Sol e eliminar o Lance também. Mas infelizmente não conseguiram. O Adagio tá avançado ali. Vamos ver se o Scarf consegue ajudá-lo. Ele tá ali, tá tentando causar dano. Na verdade, ele tá causando muito dano. Agora tem que agressivar, meu amigo. Vai pra cima que você consegue. Você tem que conseguir abater o Lance pra poder puxar essa Kraken, que o Sol sozinho não vai tentar proteger, cara. Sem dúvida alguma. Mas agora não tem como mais puxar essa Kraken. O Lance conseguiu esperar ali e segurar um pouco o jogo até o renascimento do Taka. Agora a pergunta é: será que o Lance vai conseguir escapar dessa com vida? Ih, cara, é meio improvável, hein? É meio improvável, será que ele vai conseguir ou não? Ele jogou todo mundo ali para trás, conseguiu tomar uma distância da galera. Vai se olhar, o ultimate do Cru ali acabou prendendo, mas ele tá bem tanque. Cara, inacreditável! O Lance conseguiu escapar, cara! Surreal, como o Lance conseguiu escapar dessa, cara? O Taka tá ali tentando roubar a Kraken. Ele vai conseguir uma eliminação. Scarf utilizou sua ultimate ali. Tá indo pra cima do Taka. Olha o dano, meus amigos. O Taka saiu ali com o rabo entre as pernas. Quase foi abatido. Vamos ver se a equipe vermelha consegue aí recuperar o jogo nessa última TF. Se eles perderem, é fim de jogo. É 3 contra 3. Tá todo mundo vivo até o momento. O Taka pulou em cima. Conseguiu abater o Scarf. Ultimate do Adagio. Pegou apenas no Sol ali. Agora o Minion da Jungle ali acabou prendendo o Adagio. O Cru tá quase sendo abatido. Ele tá tentando fugir. O Taka ali deu a volta. Acabou perdendo o Cru de visão. O Cru tem que voltar pra base, cara. Agora não é momento de avançar, não. Olha a vida dos seus adversários. Você tem que ir pra base, nem espera. Ih, cara, ele tá tentando ir pra cima. O Adagio tá tentando fugir ali. Tá segurando o máximo que dá. O Cru acabou sendo abatido pelo Taka ali. Deu muito vacilo o Cru. Agora, mais uma vez, era pro Cru ter voltado pra base, pra não dar o Ace, comprar uma bota e vir na carreira, meu amigo, pra tentar roubar a Kraken. Sem dúvida alguma, agora é o fim do jogo. Com essa Kraken aí, a equipe azul pode garantir a vitória. Mas é como sempre digo, no Vainglórias tudo é possível. E não vale a pena desistir nunca, cara. Nunca desista, porque não existe o impossível aqui no Vainglórias. Eu já vi partidas literalmente impossíveis se tornarem impossíveis, cara. Eu já vi equipe que não tinha levado nenhuma torre. E a equipe adversária já tinha levado todas as suas torres. Só restava a Cristal. E... mesmo com a equipe adversária com a Kraken, eles conseguiram levar a Kraken, os três adversários, e levaram todas as torres e viraram o jogo de forma histórica. Eu já vi isso acontecer não apenas uma vez. Então eu digo, meu amigo, tudo é possível, só vai, só acredita. Vamos ver se a equipe vermelha consegue mostrar que isso é realmente possível. A primeira torre ali já foi abatida, quer dizer, a terceira torre. E agora é 2 contra 2 nesse momento. É Cru, Sol, Adagio e Lance ali. Estão mandando beijinho para todo lado, mas eu quero ver tiro, meu amigo, quero ver sangue. O Taka tá posicionado ali. Quem será que ele vai atacar primeiro? Ele tá indo pra cima do Cru. O Cru vai ser abatido, cara. O Cru avançou sozinho mais uma vez no meio dos três. Pelo que eu vi, o Scarf teve alguns problemas também com sua conexão. E o Lance vai ser abatido. E esse foi um jogo muito complicado pra equipe vermelha, pois eles tiveram um problema técnico. Não leve a mal a minha avaliação nesse jogo aqui, a minha narração.
sobre eu estar falando dos seus erros em determinados momentos, mas leve isso como aprendizado, cara. Como eu sempre digo, a batalha de inscritos aqui não é para mostrar quem é melhor que quem, cara. É um aprendizado. Aqui vocês podem assistir os seus erros, analisar suas jogadas, assistir várias vezes o seu jogo e ver o que poderia fazer de uma forma diferente ali para poder mudar esse resultado. E dessa vez, a melhor equipe foi a equipe azul. O Taka jogou muito bem, o Sol também. O Lance também conseguiu fazer um ótimo jogo ali, escapou de um momento que ninguém acreditava. Eu só não concordo muito com o que o Taka fez no início lá, que matou o Scarf. Eu falei sobre isso. É bom sempre fazer um jogo limpo, tentar ao máximo fazer um jogo limpo. Quando seu adversário cair, cara, respeita, espera ele voltar e aí sim você encara ele. Eu espero que esse vídeo aqui tenha servido de aprendizado para muita gente e que também tenha sido um vídeo bacana para você. Essas foram as builds utilizadas nesse jogo. Então é isso, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Curtiu? Cara, então desce aqui embaixo, deixa seu joinha. Se for novo no canal, já clica no botão inscrever-se e ativa as notificações no sininho para não perder nenhuma futura novidade aqui do canal. Só lembrando, aqui na descrição está as páginas do Facebook, do Twitter do canal e também o nosso novo grupo lá no Facebook, cara. Participa que o grupo está incrível. Até a próxima e nos vemos em Halcyon Fold. Tchau!